Botafogo enfrenta o Mojimirim neste sábado às 15h30 no estádio Vaiu Chaves em Mojimirim, querendo voltar a vencer na Série C do Campeonato Brasileiro. A TV Botafogo transmite ao vivo a partida através da página oficial do Pantera no Facebook. Mojimirim, Botafogo, é o tricolor na Série C do Brasileiro na tela da TV Botafogo. A transmissão da TV Botafogo é um oferecimento de Conselho Deliberativo do Botafogo, Botafogo Centenário, Marins Consultoria Tributária, Jupiara Brindes, TDT, Turma Desmanche Tricolor.